Alimento Diário série E será pregado este Evangelho do Reino. Título do volume 6 A Nova Lei do Reino dos Céus. Autor Pedro Dong. Título da semana 3 Como Andar no Reino dos Céus. Quarta-feira Ler com oração Gálatas, capítulo 5, versículo 16, que diz: Digo, porém, andai no Espírito, e jamais satisfareis a concupiscência da carne. Andar no Espírito. Ao levar o Evangelho às pessoas, estamos amando o nosso próximo. Você sabia que a lei foi dada por Deus para mostrar que Ele é amor? Note que os primeiros cinco mandamentos referem-se a amar a Deus e os cinco últimos referem-se a amar o próximo como a nós mesmos. Esse quadro revela que a lei foi dada para difundir o amor. E quando o ser humano é tocado pelo amor de Deus, ele se torna verdadeiramente feliz. Os fariseus tentavam praticar a lei por esforço próprio. Por isso tornaram-se orgulhosos, como nos mostra a passagem de Lucas 18, em que o fariseu está orando de si para si mesmo, gabando-se de não ser como o publicano versículos 9 ao 14. Entretanto, o intuito da lei não é formar pessoas soberbas que julgam as outras, mas nos levar a amar a Deus e o próximo. No Novo Testamento, o Senhor Jesus elevou a lei. Portanto, é impossível a qualquer ser humano cumpri-la por si mesmo. Talvez para a maioria seja fácil não matar, mas não se irar contra seu irmão é muito difícil. Todos nós já ficamos irados. Muitos não adulteram, mas caem ao olhar para uma mulher com intenções impuras. Tudo isso nos mostra que, se tentarmos praticar a lei por nosso esforço próprio, falharemos. Na verdade, em nós há um grande problema que nos leva a cair em pecado: a cobiça. Há quem diga que a culpa de fazer cair em tentação é do inimigo de Deus. Mas, na verdade, caímos em razão da cobiça que está em nós. O homem é tentado por sua própria cobiça, que o atrai e seduz. A cobiça gera o pecado, que, uma vez consumado, gera a morte. Tal é a situação do homem caído. Nós, porém, não precisamos passar por essa situação. Pelo contrário, assim que surgir a cobiça, não alimentemos nossa carne, mas limpemos nosso coração. Querido leitor, a solução é andar no espírito. No espírito, não satisfazemos as concupiscências da carne, porque saímos da esfera terrena e entramos no plano celestial, fora do domínio do pecado. Por essa razão, se você enfrenta dificuldades em vencer a cobiça, pregue o Evangelho ore pelas pessoas a fim de que sejam salvas de seus conflitos e depressão. Essa prática é uma salvação para nós. Caso você continue vivendo em um ambiente de lascívia e sensualidade, isso só vai cooperar para que a carne com suas concupiscências se desenvolva, o que resultará em morte. Por isso, fujamos das obras da carne e andemos no espírito. Assim a cobiça não se desenvolverá e produziremos o fruto do Espírito, amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Gálatas capítulo 5, versículos 22 e 23 Aleluia! Pergunta de hoje: O que leva o homem a cair em pecado e como lidar com essa situação? Jesus é o nosso amado Senhor.